Beleza? Galera, pra você que não é inscrito aí, se inscreve no canal, deixa aquele like, beleza? Hoje eu vou mostrar um pouco da potência do meu sub aí, vamos ver se ele é bom mesmo. Eu comprei um modo pelo Mercado Livre e vou mostrar tudo a vocês aí direitinho, beleza? Valeu! O som é bom mesmo, né? Vamos ver se dá batida mesmo de verdade. Vou botar aqui uma música legal aqui. Pera aí, galera. Deixa aqui. Ver se a potência é boa aí. Essa música aqui é da hora. Aí, galera. Aqui dentro, galera, o som fica bom, viu? A batida. O subzinho que eu botei não é muito grande não é muito potente não, mas ficou da hora. Deixa eu mostrar ali o sub pra vocês agora. Acender aqui a luz aqui, galera. 2 horas depois. Deixa eu pifou aqui, ó. Só um jeitinho. Agora sim. Sub é esse daí. Da Bravox. O modo que eu comprei foi esse daqui. Módulozinho. Som digital. Isso aí, galera. Ficou bonzinho ele. Não é aquele gravezão forte não, mas ficou bom aí. Dá pra dar uma tremidazinha um pouquinho no porta-mala do carro, na tampa. Está aqui um multimídia aqui. Welcome to the paradise. Fala! 4 abrazos y un café. Vamos juntos ver el sol caer. Vamos pa la playa, pa curarte el alma, cierra la pantalla. E o bruto quando a gente liga. Uma zoada aí do bruto aí. Tá sujo o carro, viu? Escapamento tá bem. Acelerado aqui, galera, pra vocês verem. Multimídiazinho aí eu comprei pela internet, galera, e saiu bem mais em conta do que aqui. E o módulo também foi comprado pela internet. E é isso aí. Então vamos ver aqui umas músicas legais aqui.
E aí, galera, o que vocês acharam aí? Tá bonzinho, mais ou menos? Aqui dentro o som ficou bacana, sabe? Um somzinho ambiente com uma pancadinha legal. Não é aquele exagerozão medonho não, mas ficou bom, da hora, entendeu? E aí, deixa aquele like aí, se inscreve no canal, beleza? É nóis, galera, tamo junto, hein? Valeu!